No vídeo passado, a provocação foi sobre investimento e crescimento, né? Quase um mantra para algumas áreas, alguns políticos, empresários, até alguns economistas. E aí eu fui lá provocar, bem no espírito dessa unidade, bem no espírito que eu gosto de fazer. Eu adoro provocar, assim. Eu acho que a gente tem que estar o tempo todo cutucando a saber quão robusto são essas evidências que às vezes a gente toma como dado. Bom, agora eu vou fazer outra provocação, quer dizer, de novo eu não, eu estou só aqui contando a história, vão reclamar com os autores, aqui no caso Campos e Nugent. Ah, é um artigo publicado no Journal of Development Economics, que não é do mesmo top do Quarterly Journal of Economics, o QJE, mas também é um jornal muito respeitado, muito de primeira linha, e é de primeira linha na área de desenvolvimento econômico, que pega um pouco mais os países emergentes. E aqui o foco está mais em países emergentes, porque essa questão de estabilidade social e política é um assunto mais para país emergente. Então é natural que esteja, se você pensar no assunto, provavelmente é uma das melhores revistas, ou talvez até melhor para publicar nesse tipo de assunto, com essa preocupação em mente, países emergentes, países em desenvolvimento, né? Então, vamos discutir esse artigo de novo, muito bem publicado. E também com uma provocação, dessa vez, nessa relação entre estabilidade social e política. Eles estão perguntando o seguinte: qual a relação entre crescimento e estabilidade social e política? Que eles vão, a partir de agora, vamos chamar de SPI, que é uma sigla para Socio-Political Instability. E vamos de SPI porque fica mais SPI, né? Mas aí vamos de SPI mesmo, versão aportuguesada. Mas é só para não ficar escrevendo estabilidade social e política, né? Só para ter mais erro de digitação, então bota SPI. Então, qual é essa relação? De cara, só pode ser negativo, entendeu? Você tem estabilidade social, você vai prejudicar o crescimento. E vamos começar com essa ideia. Mas aí vamos começar a olhar para os dados para buscar. Vocês vão ver que o negócio talvez não seja tão claro como tu parece. Talvez tenha mais coisas para a gente quebrar a cabeça aqui. Então vamos lá, começar o artigo. Bom, você tem algumas abordagens que têm a seguinte ideia. SPI, né, a estabilidade social e política, perturba a produção e aumenta a incerteza da economia, né? Essa confusão, cai o governo, não cai o governo, aí o cara dá um golpe, não sei o quê. Então isso incomoda, atrapalha o processo produtivo e joga a incerteza lá para cima. Isso reduz incentivo para investimento. Então as pessoas vão investir menos e reduz a taxa de crescimento da economia. Reparem que nós já questionamos essa parte aqui do argumento, né? Será que reduzir o investimento realmente vai ter esse efeito na taxa de crescimento à luz do que nós discutimos nos dois últimos vídeos? Ou será que a coisa é mais complicada, tem mais coisa para falar? Mas não vamos questionar essa parte, já questionamos, né? Só para vocês verem como algumas relações que a gente acha natural, quando a gente bota a lupa ou então o microscópio, elas mudam elas ficam mais nebulosas, tem mais cinza aí dentro. Ah, sim, eu ia brincar também, que chegamos no século XXI, né, nesse artigo aqui. Ah, século XXI. Estava muito 90, né? Sou um cara dos anos 90, mas agora. Não, nasci nos 70, né? 90, estava uma idade boa. Agora chegamos no século XXI, esse artigo é de 2002. Bom, então é isso. Você tem essa é uma ideia muito, muito forte, tá? Tá em muito lógico de argumentação, é isso. Ó, você dá muita incerteza. O presidente vai cair, o presidente não vai cair, o presidente vai dar um golpe, o presidente não vai dar um golpe. Como é que isso afeta o mercado? Nós tivemos aqui uma experiência recente no Brasil. Teve uma leitura dos eventos de terça-feira, 7 de setembro, comemoração da independência. Teve uma manifestação puxada pelo governo e o presidente aumentou o tom e veio aquela ideia: será que as instituições estão ameaçadas? O presidente vai enfrentar o STF? Aí você vê que o dólar disparou, a bolsa despencou. Meu Deus, que horror! Aí o presidente vai lá e diz: não, não é bem assim, não, não foi bem isso. Chamou lá o Temer, fez a carta, tá? Eu não quero briga, vou respeitar. O sinal muda. Claro que tem muito ruído aí dentro, mas essa ideia que está muito forte na cabeça da gente, ela repassa, ela teria esse mecanismo de transmissão, né? Muito ruído político, muita incerteza, pouco investimento, pouco crescimento, apesar do que a gente discutiu ali. Outras abordagens sugerem que maior crescimento é que aumenta a instabilidade social e política. Ah, mas como é que vai ser um negócio desse? A ideia pode ser ao contrário: país rico
Casa que falta pão é que todo mundo briga e ninguém tem razão. Casa que sobra pão é diferente. Mas é que a ideia é o seguinte: o crescimento ele traz mudanças estruturais que quebram coalizões políticas e induzem um novo balanço de poder entre grupos de interesses. Então, essa lógica é curiosa, né? Então, quando você cresce mais, em vez de você acalmar a sociedade, você deixa a sociedade mais nervosa, porque tem essa quebra da hegemonia, né? Você tem um equilíbrio de grupos de interesse. Eu estou aqui, eu sou servidor público, eu tenho meu grupo de interesse, o outro cara lá é empresário, tem um grupo de interesse deles, os trabalhadores, todo mundo tem seu grupo de interesse, tem um equilíbrio. O crescimento ele é disruptivo, ele tem essa característica e baldeia esse equilíbrio. E aí a gente começa a dizer, não, pera lá, agora eu quero mais, eu quero menos, isso dá uma briga danada e gera instabilidade política. Por outro lado, você pode pensar exato o contrário. É que o maior crescimento reduzem a SPI, né? Aqui embaixo, reduzem a SPI, por reduzir tensões sociais e políticas, aí aquela ideia. A economia está crescendo, nem para todo mundo, você aumenta os lucros, você aumenta os salários, você aumenta o salário dos servidores públicos, está todo mundo feliz. Pensa um pouco o Brasil da primeira década desse século, lá no governo do Lula, basicamente. O país estava crescendo, então estava todo mundo feliz. Os empresários estavam felizes, os trabalhadores estavam felizes, os servidores públicos estavam felizes, o presidente governava com 80% de popularidade, outros, essa coisa tal. Então, nessa leitura, a relação seria positiva. Maior crescimento, maior estabilidade, ou no sentido, você pensar, instabilidade é negativa, né? Maior crescimento, menos instabilidade política. Mas nessa primeira leitura, a relação vai na outra direção, vai no outro sinal. É maior crescimento, mais instabilidade política, por ter os grupos começam a entrar em conflito, porque para garantir ou para tentar aumentar o tamanho de cada grupo no bolo. Então você tem essas versões diferentes. Você tem, então, uma é de SPI para crescimento, né? Então, SPI, muita instabilidade, aumenta incerteza, diminui investimento, diminui crescimento. A outra é de crescimento para instabilidade. Aqui eu tenho dois raciocínios em direções opostas. O primeiro é que crescimento é disruptivo e por isso tem mudanças, traz mudanças estruturais. Você imagina uma sociedade agrícola que começa a se industrializar e o crescimento vem da indústria, né? Que também é outra discussão que vai longe. Eu podia ter posto um aqui, mas vamos lá, né? Tem tempo no curso. Então é outra discussão interessante essa questão da indústria. Mas aí supõe isso, supõe esse modelo de crescimento na cabeça de muita gente. À medida que o setor agrícola, né, agropecuário, começa a perder poder para o setor industrial, começa a aparecer esses conflitos. É desse sentido que ele está falando. Mas ele também tem outra possibilidade, que é o tem pão para todo mundo, está todo mundo feliz, não vamos ficar brigando porque tem dinheiro para todo mundo. Então tem esses vários cenários, essas várias possibilidades teóricas. Até aqui ele está falando só em teoria. O que pode acontecer? O objetivo do artigo é pegar os dados e avaliar tanto a existência quanto a direção da causalidade entre estabilidade política, sociopolítica e crescimento. Então, teoricamente, é possível argumentar nas duas direções e também nos dois sinais, positivo e negativo, pelo menos no caso da direção crescimento e estabilidade sociopolítica. Então, agora, o que que os dados dizem, né? Quer dizer, teoricamente, abriu esse leque. O que os dados dizem? Eles vão usar dados de 98 países, agrupados em períodos de 5 anos, de novo 5 anos, e a investigação será feita usando a abordagem de causalidade de Granja, que nós discutimos no artigo passado, no vídeo passado, e nós vamos discutir depois, lá na aula prática, como é que faz isso no R. Então, sabe, mas é aquela ideia de se o passado da variável Y ajuda a explicar a variável X, dado o passado da variável X, essa ideia. Bom, spoiler. Não é para estar logo spoiler, porque a gente foca no método. Os autores não encontram evidências de relações causais negativas de SPI para crescimento. Eles não encontram essa ideia de que SPI atrapalha crescimento. Os motivos para a diferença dos resultados encontrados por esses autores e outros na literatura que encontram essa relação, não é à toa que tanta gente parte do princípio que essa relação é verdadeira, porque tem outros autores que a encontram, seguinte. Para a amostra completa, a relação negativa é encontrada apenas para dados do mesmo período. Então, você tem é um pouco a ideia lá do investimento. Quando você faz no mesmo período, aparece a correlação. Mas a questão é que quando você vai para frente ou para trás, a história muda.
E eles fazem com o período de 5, que é a base dele, mas também fazem com 25, para pensar em questões de prazo, qual o período que afeta. Então, eles fazem esses dois intervalos e o resultado fica robusto. No longo prazo, e ignorando as instituições, ou seja, sem controlar por instituições, naquele sentido do final do vídeo passado, de botar no modelo, os países da África subsaariana parecem ser a principal razão para aparecer a relação negativa entre crescimento e instabilidade política. Ou seja, eles estão puxando o resultado. Como é que você sabe? É só olhar com mais cuidado. Vamos fazer isso, eles vão fazer isso, nós vamos discutir isso. Bom, mas antes de entrar na discussão, vem uma questão que é fundamental nesse tipo de literatura. Isso é um problema. Isso é um problema numa literatura de crescimento que vai mais para o lado institucional, que vai mais para o lado cultural também, que é como é que você mede essas variáveis. Como é que eu vou medir instabilidade política e social? Como é que a gente faz isso? Qual é o como é que eu consigo? Porque eu estou falando aqui de fazer regressão, estou falando de fazer teste estatístico, então eu preciso de uma medida. Não é um conceito vago, ah, instabilidade. Não, isso é um conceito que eu vá medir, fazer uma série, botar numa base de dados e rodar uma regressão. Então, essas medidas são difíceis. Por exemplo, você tem uma literatura que está ganhando muito espaço em relação a questões de cultura, né? Cultura empreendedora, cultura do individualismo, onde tem mais individualismo, menos individualismo. Quer dizer, esses elementos culturais, né? Cultura em relação ao governo, como é que isso afeta o crescimento? Você tem essa literatura? Quem se interessar, é só buscar. Que tem? Como é que mede cultura? Como é que você mede a cultura individualista? Onde tem mais individualismo? Onde tem menos individualismo? Onde tem mais. É difícil medir essas coisas, né? Então, qualquer trabalho nesse sentido, ele tem que discutir um pouco a medida. Para encontrar a medida perfeita, não, provavelmente não existe essa medida perfeita. Mas para que as pessoas entendam o que está sendo medido, afinal de contas, o que está sendo chamado de instabilidade político e social, social e político. Então, eles usam duas medidas, uma que eles estão chamando de severa ou forte, eles também chamam de upper bound, é a medida dura de instabilidade política, onde envolve número de assassinatos políticos, que em si é uma variável complicada, por 1 milhão de habitantes, revoluções, é o número de revoluções no país e golpes de Estado. Então, essa é aquela instabilidade forte, está matando, o governo está matando os adversários, está tendo revolução e golpes e coisa do tipo para derrubar o governo. Essa é a medida severa. E eles têm a medida moderada, o lower bound, que está falando aqui de competitividade, regulação da participação política, regulação, competitividade, abertura de recrutamento para o executivo. Então, como é que isso se dá? Como é que se recruta os funcionários do executivo? Como é que se dá? Primeiro, vamos lá, regulação da participação política. Como é que se dá a participação política? Quais são os critérios? Quais são as regras que envolvem a participação da política? Por exemplo, tem um corte de religião, tem um corte por etnia, tem corte por gênero. Como é que funciona isso? Quais são os cortes? Então, e quão competitivo é isso? Quão competitivo você assumir, você participar da política? Depois, regulação, competitividade, abertura do recrutamento para o executivo, quer dizer, como é que se dá esse processo de contratação para o poder executivo, como é que faz isso, né? Qual é o critério? E, finalmente, independência legal e de fato do chefe do executivo, quer dizer, quanta independência ele tem para agir. Então, essas são as duas medidas dele. Claramente, essa aqui está falando de estabilidade raiz, né? Hardcore. Por isso que é severa, é tanque na rua, essas coisas, e aqui nós estamos falando de uma coisa mais sutil, que envolve a própria a o gerenciamento do Estado e o controle do Estado, como é que isso se dá. Eles vão usar métodos, cara, isso aqui ficou horrível, ih, ficou horrível. Mas é assim que os autores usam métodos de componentes principais. Isso é um método, é um tipo de abordagem estatística que tem, que é exatamente para construir essas variáveis, são variáveis latentes, né, que é. No caso aqui, o SPI, a partir de variáveis que você observou, embora até a observação dessas variáveis são complicadas. Então, você tem esse método, ele meio que faz uma composição das outras e diz qual é a adequada. Eu não vou entrar nessa discussão aqui, mas é o que eles fazem, são esses métodos de componentes principais. Para avaliar a relação entre os dois índices, o esperado é que exista. Então, eles vão tentar avaliar.
a relação entre os dois índices. Então, eles têm dois índices, eles constroem, usam esse método de componente principal e saem com dois itens, com dois índices. Aí eles querem dizer o seguinte: eles querem uma relação positiva, afinal de contas eles conversam, mas também não pode ser muito alta, senão eles estão dizendo a mesma coisa, né? Você pega uma correlação de 1, estão dizendo a mesma coisa. Aí não faz sentido, não são dois índices. Então, eles checam a correlação e também fazem regressões para avaliar possíveis não linearidades. Está aqui a regressão. Vou mudar de óculos, porque essa aqui ficou mais difícil de enxergar. Está aqui a regressão. Então, você tem aqui a correlação simples. Ele faz com todas as regiões. Então, está botando aqui a coluna 1. Contém a correlação simples entre os dois índices e com todas as com todas as regiões. Aí na Ásia, na América Latina, no meio oeste e norte da África e no sub-Saara. Você vê que a correlação aparece só aqui no meio oeste que deu negativo, mas não é significativo. Isso entre parênteses é o p-value do teste, né? Aqui está o R2, aqui está o R2, então você tem um poder explicativo aí que tá dando. A variável independente é LB, é lower bound, é a moderada, é a variável dependente, a independente é a upper bound. E também ele bota ao quadrado, aqui é para ver não linearidade. Na coluna 3, ele pega a regressão e agora ele coloca também ao cubo. Então ele está fazendo a regressão do índice contra o outro ao quadrado e o outro ao cubo. Isso é teste de não linearidade. E aqui ele está vendo os coeficientes, quem é significativo e quem não é, também o corte por região. Então aqui a gente vê o grosso dos resultados. Você vê, tirando aqui no meio oeste e norte da Ásia, da África, onde deu zero, mas deu não significativo. Na realidade, você tem uma correlação positiva e não muito alta, e você tem aí os termos quadráticos e cúbicos, eles são significativos. Aqui é a estatística T, não é mais o p-value, né? Ele fez uma tabela cruel com a gente, porque ele começa com p-value, mas ele muda, né? Ele mudou aqui. Aqui é um colchetinho, aqui é um parênteses para a gente não se confundir tanto. Então, esse é o primeiro resultado. Então, ele bota que o SPI moderado é sistematicamente, embora não linearmente, relacionado com SPI severo, e ele acha que isso é satisfatório. Então, dá para usar os dois. Dá para usar os dois critérios. Deixa eu ver agora aqui. E aí agora ele vai para a parte de causalidade de Granger, né? Que era o que a gente está interessado. Então ele vai perguntar o seguinte: crescimento de GDP per capita, Granger causa instabilidade? Então é aquela abordagem do crescimento para instabilidade. Então ele bota aqui a variável, ele bota defasado, aqui ele usa o lower bound, e aqui ele usa o defasado do PIB, né? Que é a ideia do crescimento defasado, que é a mesma ideia do vídeo anterior. E aí você tem com a variável com lower bound, que é a moderada, e depois ele faz com a severa. Ele faz com as duas variáveis, ele faz com as duas variáveis, ele faz a regressão contra o passado dela mesmo e contra o PIB defasado para saber se o PIB tem efeito. Então está aqui, deu aqui o passado dela mesmo dá significativo, o PIB não deu significativo em nenhuma. Então, em nenhuma a gente encontrou que o PIB defasado tem efeito significativo na instabilidade moderada. E também nenhuma, né? Também nenhuma nós encontramos o efeito na modalidade maior. Então, isso é curioso, né? Ninguém deu significativo. Bom, vamos só conversar um pouco sobre problemas com o uso do teste de causalidade de Granger. O tamanho do intervalo em que as variáveis são medidas deve ser compatível com o efeito causal procurado, ou seja, se demora 10 anos para fazer o efeito, você está fazendo em 5, você não vai pegar. Você não vai pegar. Então, você tem que ter em mente. Especificação do modelo. Em particular, se as duas variáveis testadas são afetadas por uma terceira que não está no modelo, o teste perde valor. Foi o problema que nós discutimos no final do vídeo anterior. E aqui é um problema técnico de painel, né? Quando você trabalha com esses dados, vários anos, para vários países e vários anos. Então, tem esse problema técnico.
que é o seguinte: se a dimensão temporal, quer dizer, o período de tempo, os anos, do painel não for muito grande, os estimadores serão inconsistentes e viesados, que é um negócio ruim, né? Então, você quer isso é um problema. E aí, a dimensão temporal, você está fazendo intervalo de 5 anos, quer dizer, se você tiver 50 anos, você tem 10 T's, que complica um pouco. Então, esse é um problema com esse tipo de análise, né? Temporal, você tem duas dimensões no painel, a temporal, que é o nome está dizendo, tempo, quantos anos, quantas observações em períodos você tem. E você tem a dos indivíduos, quantos países você tem. Você estiver pensando, por exemplo, no micro, eles têm umas dimensões de indivíduo gigante, porque eles pegam 50 mil pessoas, né? Então, show de bola. Já a temporal deles é mais complicada. Em macro, às vezes é o contrário. A nossa dimensão de indivíduos é pequena, porque não tem 1.000 países no mundo. Aliás, com dados bons, vai conseguir um 100, cento e pouco, dependendo da análise que você está fazendo, e com sorte, às vezes você consegue menos. A compensação a gente tem um período longo, mas a gente está falando ano a ano. Você pega ano a ano, a gente consegue, hoje em dia, com uma certa facilidade, 60 anos. Você pega Banco Mundial, tem um monte de variável lá, começando em 1960, estamos em 2022, então você tem 60 anos. Mas como você faz essas médias de 5, já cai um bocado, né? De 60 virou 12. Então são problemas técnicos que têm que ser discutidos. Mas para amenizar os problemas, para amenizar esse problema, aí é coisa para econometria e tal. De novo, não vou entrar muito nessa discussão, nem lá na aula prática. Na aula prática eu vou entrar nessa. Eu fiz esse probelma aqui, aí saiu esse cebolinha agora. Mas lá na aula prática eu vou entrar muito nessa discussão do tamanho do painel, da dimensão. Quem quiser, eu tenho um texto aí que eu recomendo, que é o que eu uso lá no outro curso, o da pós, que eu usei lá no outro curso. E aí ele compara direitinho, faz um guia para macroeconomista. Mas o que eles vão fazer é estimar o modelo em diferenças e usar variáveis em nível, com duas defasagens como instrumentos. Isso é uma técnica utilizada e tal. Instrumento nós vamos falar só na próxima unidade, com o artigo do Acemoglu. Nós vamos falar. Bom, então aqui está a tabela. Isso aqui era para ter vindo antes da tabela, né? Foi erro meu na hora de compor aqui a apresentação. Então, aqui nós temos a tabela do. Nós fizemos. Então, esse aqui eu volto a dizer, tinha que ter vindo antes da tabela. Então, primeiro eu perguntei per capita growth, Granger Causa SPI, agora eu vou para o contrário. Se SPI é Granger Causa per capita growth. E agora o que nós estamos vendo é que eu estou olhando para essa coluna aqui, que são as variáveis defasadas. Ela deu negativa na África subsaariana, então tem aquele efeito da África subsaariana. Então, deu coeficiente. Deram acima de 2, mas está pertinho. E aqui no meio oeste e norte da África, isso aqui no moderado, né? No severo, no meio oeste e norte da África, eu tenho essa relação também. Mas é significativa sim, porque 2 é para 5%, que é o que a gente usa. A 10% vai, por isso que tem uma estrelinha só, né? Significativa a 10%. Então aí deu. Não é, mas pelo menos encontrou alguma coisa, pelo menos encontrou alguma coisa, mas curiosamente no índice moderado nós encontramos para uma região e no índice severo nós encontramos para outra região. Então, SPI causa crescimento no sentido de grande, quer dizer, de crescimento para SPI o negócio furou, né? A gente não encontrou nada. Mas vamos agora no outro sentido. SPI causa crescimento no sentido de grande. Bom, para a amostra completa, não foi encontrada causalidade de Granger para as duas medidas de SPI. Não encontramos. Na África subsaariana, foi encontrada causalidade negativa, usando a medida moderada, a 10%, mas não a 5%, que é o que eu falei lá. No Oriente Médio e Norte da África, foi encontrada causalidade positiva, usando a medida severa. Então, essa ideia do SPI causar crescimento. É curioso, porque você tem, na amostra completa não dá nada, você tem um tipo de amostra. Uma região do mundo vai num sentido, né? O efeito é negativo, e no outro é positivo. Então, resultado. Está esquisito. Bom, a grande coisa é que aquele slide não tinha que estar lá, ele estava lá de gaiato. Aqui então está o slide. Esse crescimento causa SPI no sentido de Granger e não encontra evidência dessa direção de causalidade. Simplesmente os autores não encontraram. Então o resultado é o seguinte: não dá para falar que crescimento causa instabilidade política, nem positivo nem negativo, com os dados que os autores trabalharam, com as técnicas que eles trabalharam, e também
Dá para falar na relação de estabilidade para crescimento, mas de forma muito, muito cuidadosa, porque só deu em duas regiões com sinais distintos, e na amostra completa não deu, e foi significativa 10%. Então, qual a lição até agora? É que essa relação entre instabilidade econômica e política e crescimento talvez seja bem mais confusa do que a gente gosta de pensar. A ideia de que tem uma relação óbvia, né? Não, mas é muito óbvio, cara, tá me incomodando aqui. Mas é muito óbvio, tem uma relação, tá uma confusão política, então o país parou de crescer, vai ter revolução. Não é tão óbvio. Essa é a verdade. Pelo menos usando as medidas e as técnicas que esses autores utilizaram. Agora vou fazer análise de sensibilidade. Aqui é quando você quer bater no modelo. É aquilo que eu falei para vocês no vídeo passado e que eu insisto. A boa pesquisa, você bate na sua hipótese, você vai contra o que você está dizendo, não, você vai a favor. Vai contra. Você vai contra. Seja pela integridade do método científico, ou se você quiser um motivo egoísta, você é aquele economista raiz, eu quero saber, você não quer ser pagar mico, né? Do cara chegar e desmontar o teu trabalho. Então bate você mesmo. Se tiver algum problema, você já pelo menos pode pensar, amadurecer e saber se compromete. Ou se é só uma questão que pode ser trabalhada depois, futura pesquisa e coisa do tipo. Então, os resultados não mudaram quando eles alteram o intervalo, né, de 25 anos, no lugar de 5 anos. E aí, então, nessa parte, não mudou o tamanho do intervalo, não afetou, reportam os autores. Agora, o outro é a especificação. É outro problema que a gente falou, né? Então, para resolver o problema da dimensão do painel, fizemos aquela diferença, os instrumentos e tal. Para resolver o problema do período, eles tentaram 5 e 25, né? Você pode dizer que 5 anos é muito pouco para ter esse efeito, 25 é um bocado de tempo, e eles também não pegaram. Agora, para a especificação, o que eles vão fazer é uma variável de desenvolvimento institucional. Tem aquele negócio de botar variáveis, ver o que é que está faltando, efetividade do legislativo e o PIB per capita do período anterior. Então, eles estão querendo pegar a parte de instituições. E o PIB per capita do período anterior, nós já vimos que é uma variável boa para esses modelos. Esse modelo de crescimento que não tem o PIB per capita do período anterior, você já olha meio assim, porque é uma variável importante. É uma variável que está sempre aí. Quer dizer, que é obrigatório ter. Você viu que no anterior os caras não botaram e publicaram no JPE, pelo menos no QJE. É pelo menos os primeiros, não lembro se na análise de sensibilidade eles botaram. Se tiver posto aí, eu queimei a língua, falei bobagem. Mas ele deve ter posto, porque eu gosto daquele artigo. É um artigo que eu acho legal, tanto que eu botei no curso. Vamos lá, então. Então, agora eles estão fazendo as variáveis, controlando por instituições e renda inicial. A estabilidade político-social causa, no sentido de Granger, o GDP per capita. Então, é isso que eles estão fazendo. É isso que eles estão fazendo, então a variável endógena é o crescimento, e aí eles vão botar as amostras. Então eu tenho que olhar para. Então aqui a medida de estabilidade política, né, a moderada, lower bound. Aqui é a variável de desenvolvimento institucional, que é a do legislativo, a efetividade do legislativo, e aqui a variável o PIB defasado. O que nós estamos vendo aqui é que. De 5 anos, né? Não é aquele grande que a gente pega. O que nós estamos vendo aqui é que aqui não deu nada significativo, que seria a pergunta. Quando eu vou para o severo, eu também não encontro nada significativo. Então, para a amostra, nessa amostra completa, não foi encontrada causalidade de Granger para as duas medidas de SPI. Os efeitos que nós tínhamos encontrados para a África subsaariana e para o Oriente Médio e Norte da África deixaram de ser significativos. Nós tínhamos encontrado efeitos significativos a 10%, eles perderam. Então, talvez não valha a pena investir muito. Era um problema de especificação do modelo. Era aquelas variáveis, talvez a variável institucional ou o PIB, anterior, que faça isso. Ele vai dar a informação depois. No caso da África subsaariana, foi a desenvolvimento institucional que tirou, com ela deixa de ser significativo. No caso do norte da África, foi o PIB per capita inicial. Então, norte da África, Oriente Médio. Então, aquele resultado não era robusto. Então, nós encontramos. Era um resultado esquisito, né? Só deu em 10%, mas o mais incômodo era que mudava de sinal numa região e na outra. Talvez alguém que conheça profundamente aquelas regiões pudesse tentar contar uma história melhor, mas quando se tivesse continuado, você teria que talvez investigar mais o que está acontecendo ali, porque é a diferença. Mas quando você bota o um modelo mais robusto, com mais variáveis, morreu
aquele resultado, isso significa que talvez o resultado não fosse tão impressionante. Aí vocês veem a importância de testar modelo, de fazer análise de sensibilidade. Se eles tiverem, aí é que eu estou dizendo, imagina, eles param lá. Eles param lá e fazem esse enunciado, concluem. Olha, no norte da África e no subsaariano tem uma relação de causalidade nessa direção, né? Um positivo, outro negativo. Fez. Aí manda o artigo para o encontro, apresenta. Aí você vai debater o artigo. Você é um debatedor cuidadoso, né? Você é cuidadoso, né? Aquele que lê faltando 5 minutos para começar a sessão. Não, você é um cara que quer fazer seu trabalho bem feitinho. Você pega o artigo do cara e diz: eles não botaram PIB inicial. E PIB inicial é uma variável que é muito importante botar. Vou botar. PIB do período anterior, né? Não é bem inicial, período anterior. Vou botar. Aí o resultado morreu. Aí quando o cara apresenta, você é o debatedor, você vai dizer: olha, eu refiz teu trabalho, botei uma variável, que é uma variável robusta, está lá na unidade anterior, nós discutimos isso, e teu resultado mudou. O teu resultado não é bom. Então, esse é o tipo de problema. Ou então você não apresentou num congresso, você diz: ah, então é só não apresentar o artigo no congresso. Não, não é bem assim que a vida funciona. Você quer publicar seu artigo, né? Quer dizer, o objetivo é esse, é divulgar a tua pesquisa. Quando você submete, a revista vai chamar dois especialistas, duas pessoas que trabalham na área e pedir para analisar. E eles vão fazer esse tipo de análise. De novo, um bom parecer, mas o editor está interessado em chamar bons pareceristas porque é a reputação da revista dele que está em jogo. E aí, o cara vai dizer: não, não publica porque, olha, eu fiz isso aqui, está errado. Ou então, se ele for gentil, ele vai dizer: não, mas faz isso aqui. Então, é bom você antecipar toda essa dor de cabeça. Então, está aqui o exemplo: cuidado na especificação do modelo. Porque se foi um negócio assim, encontrei o resultado que eu queria, viva, vou publicar, é frágil. Então, tem que trabalhar um pouco mais. Tem que trabalhar um pouco mais. Agora, a causalidade da outra direção, e aí, desculpem a troca de óculos, mas é porque tem que ser. Agora a variável, né, endógena é o lower bound, o LB é o lower bound. Eu estou me atrapalhando aqui o tempo todo, mas o LB é o moderado, o UB é o upper bound, é o rigoroso. E aqui nós temos, apareceu um cara com uma coisa curiosa aqui, da direção de PIB per capita para estabilidade política. Apareceu uma relação significativa. Pareceu uma relação significativa a 5%, né? A 5% aqui mais de 2, é 2 e um pouquinho. Não chega a ser 1%, mas a 5% é. Na América Latina, e é positiva a correlação. Aquela discussão que a gente fez lá no começo, parece que na América Latina o crescimento causa, aumenta a instabilidade política, pelo menos usando o conceito moderado. Usando o conceito, você vê que que as instituições aqui importam a beça, né? Todo mundo deu significativo. Mas o foco está aqui. O foco está aqui. Isso aqui é só para controlar. Então, na América Latina deu isso. No resto, deu tudo não significativo. Ou seja, a América Latina tem essa característica curiosa. Então, na América Latina foi encontrada a relação positiva de crescimento da SPI ponderada. Crescimento causa instabilidade política. Que é aquela hipótese que nós especulamos, que os autores especularam lá no começo, mas que eu falei também, de que o crescimento é disruptivo, quebra a paz política, quebra o acordo dos grupos de interesse, e se é um lugar que grupos de interesse têm um peso muito grande, é na América Latina. Nós estamos aqui, nós sabemos disso, nós somos aqui no Brasil, né? A maioria de vocês é brasileira, os que não são, talvez a turma inteira seja, mas se alguém não for, está aqui no Brasil, porque está na UNB, então está vivendo essa realidade, nós sabemos dessa importância. Então, parece que esse efeito disruptivo, ele tem essa característica na América Latina, né? Então, mas o país estava crescendo, por que que teve essa tensão toda? Talvez pelo crescimento. Talvez pelo próprio crescimento. Disse: mas que coisa de louco! Eu disse: é, não estou dizendo que não é, não. Mas tem uma lógica. Tem essa lógica, né? O crescimento é disruptivo. Então, ao mesmo tempo que tem esse impacto positivo, tem perdedores e ganhadores, e esses perdedores e ganhadores podem, dependendo do poder deles, gerar o conflito político e acabar gerando uma instabilidade política, né? Quer dizer, tem um exemplo trágico, e eu não sou historiador, então, não, por favor, não me cobrem os detalhes, falando daquela visão
ampla da história que nós temos, mas que muita gente diz, olha, quando Dom Pedro, quando o Império, né, na época do Dom Pedro II, quando foi assinada a Lei Áurea, acabando com a escravidão, isso ajudou a derrubar o Império. Isso é uma medida positiva, inclusive para crescimento, do ponto de vista ético e humano, não tem nem o que pensar, né? Mas até para o crescimento, tem bons argumentos. Mas mexeu em interesses. Havia um equilíbrio ali que foi rompido, e o resultado foi a queda do Império. Se você pegar os anos anteriores a 64, tudo bem, 63 foi um ano ruim. Você vinha com problema de inflação e a economia parou de crescer, mas estou falando de um ano. Se você pegar o pacote completo, 45, 46, 64, esse período, teve um crescimento que foi maior do que o crescimento do período da ditadura militar. Foi maior. Foi maior, pegando Juscelino, economia crescendo e tal. E teve um golpe. Aliás, mesmo antes do golpe, você tinha uma estabilidade política constante. Você tinha tentativa de golpe o tempo todo. Né? Você tem Dutra, né? Dutra, uma paz relativa, porque ele era militar, né? Aí você tem Dutra, aí você vem Vargas, Vargas, uma tensão política gigantesca, que acalma com o suicídio do presidente. Assume o vice-presidente, que é acusado de dar um golpe, ele pede licença médica, assume o presidente da Câmara, que também é acusado de querer dar um golpe para impedir a posse do Juscelino, aí atira um cara, aí botam o presidente, acho que era o presidente do Senado na época, aí o vice-presidente afastado diz, quero voltar, isso não pode, dá um impeachment no cara, e aí assume o Juscelino com ameaça clara de golpe militar. Isso num período que, se você olhar o crescimento, isso é muito maior do que o que nós temos hoje. Então, parece que tem essa coisa na América Latina, e eles pegam, e aí, como a gente conhece um pouco a realidade, porque nós estamos inseridos nesse contexto, você vê que tem um certo fundamento, né, do crescimento, que a estabilidade política é causada pelo próprio crescimento. Você tem uma tese, não é exatamente nesse espírito, mas conversa, é uma tese que alguns economistas votaram para aquelas manifestações de 2013. Marcelo Neri, que é um cara que entende muito de nova classe média, o seu termo é dele, ele diz o seguinte: olha, como as pessoas enriqueceram, elas começaram a ter outras demandas. E essas demandas, à medida que não foram atendidas, geraram a revolta popular. E você teve aquele monte de gente na rua protestando contra o governo. Agora, você olha o cenário, de novo, você teve ali um freio de crescimento. Um freio de crescimento. Mas você tinha crescido 7% em 2010. 2010, cara. 7% e tanto. Aí você tem um freio, era até esperado, mas a própria presidente talvez tenha se animado demais, achando que ia crescer muito, mas depois daquele crescimento era esperado uma queda. Mas houve, né? Em 2013 o povo estava na rua contra o governo e começou uma sequência aí de instabilidade política. Pode ter essa história, né? Se você quer sair da causalidade, antecedência houve. Quem podia imaginar que 3 anos depois do pico de crescimento você estaria com a população na rua pedindo, protestando, em parte contra o governo, outros não, e aquela confusão de 2013 que ainda vai ter que ser explicada melhor. Então, a variável que muda o resultado é o desenvolvimento institucional, o que deixa a coisa mais interessante ainda, porque dependendo do grau do desenvolvimento institucional do país, isso vai acontecer ou não. O que também faz sentido, porque as boas instituições, elas exatamente estão aí, principalmente que eles estão olhando é para legislativo, elas estão exatamente aí para evitar que esses conflitos saiam de controle. Então, isso é a ideia de uma boa instituição, né, quer dizer, principalmente nessa questão de legislativo. Se tiver uma boa representação política, um bom ambiente institucional, o conflito chega, mas você não precisa ir às vias de fato, você resolve institucionalmente. Então, é um ponto para lá de interessante. Bom, então ele segue para a conclusão. O objetivo desse artigo foi investigar a existência e a direção de uma relação causal entre SPI e crescimento econômico. Concluímos que a evidência apoiando a hipótese de que altos níveis de SPI causam taxas mais baixas de crescimento é muito mais fraca do que geralmente se acredita, pois não encontramos traços de um efeito causal de longo prazo. Então, essa ideia de que se tem estabilidade política vai ter queda de crescimento, os dados não são tão gentis com essa ideia. Pode até ter, volta a dizer, existem outros estudos e tal, mas a coisa é mais complicada do que parece. Do que parece. Bom, com esse artigo eu encerro essa nossa unidade 3. É uma unidade de artigos provocativos, né? O que os une é o uso de séries de tempo, de técnicas de série de tempo, para avaliar
resultados em crescimento econômico, embora, bem da verdade, os dois últimos usaram o painel, e o primeiro, de certa forma, também, porque ele pega vários países, mas essa ideia de correlação de Gramsci, ela passa por efeitos defasados, então remete à série de tempo. Então, isso é o que traz a unidade, o conjunto, e da parte de crescimento, esse é um curso de crescimento, não de econometria, o tom provocativo. São três provocações que eu trouxe para vocês. Três provocações, uma que pega investimento, mas pega essa questão que é muito cara à universidade. Se tiver mais pesquisa, se tiver mais esforço de pesquisa, mais doutores, e ele diz: olha, parece que o efeito não é tão claro, não. O outro aprofunda a questão do investimento, e finalmente esse, um tema quente da nossa época, que é essa questão da instabilidade política, também botando água na fervura, estragando a festa, né? Então, claramente, esse era o objetivo. Nas aulas práticas, nós vamos discutir séries de tempo, eu vou além do que foi visto aqui no curso, nós vamos falar um pouco de modelos ARIMA, essas coisas todas, nós vamos falar de teste de raiz unitária, porque é o que pede na primeira unidade, no primeiro, desculpa, no primeiro vídeo. Nós vamos falar de teste de causalidade de Gramsci, é óbvio, lá eu vou usar um exemplo que não tem nada a ver com economia, mas que é um exemplo que todo mundo já deve ter ouvido essa história. E como eu disse, não era o objetivo, mas eu vou dar uma pincelada, pelo menos em painel, pelo menos para quem aí está fazendo monografia, que vai usar o dados em painéis, e tem dificuldade de acessar o Stata por alguma razão, né? Porque o Stata é pago, então tem que ter aqui, vi na faculdade. Eu espero, sinceramente, espero que ano que vem, eu estou falando isso aqui em 2021, só para deixar o registro, setembro de 2021, mas eu espero muito que ano que vem nós tenhamos de volta as nossas estruturas físicas e possamos utilizá-las. Mas, de todo modo, se não puder ou for difícil, você usa o R, que é um software livre, aí eu vou pelo menos botar lá como é que estima, mas é bem, bem pincelada mesmo, tá? Não é, não vou entrar muito na discussão, não, porque senão desvirtua muito o curso. E aí na próxima unidade, quer dizer, o próximo vídeo é de aula prática, eu não sei se vai ser um ou dois. Você sabe que tem essa questão da hora, quando dá perto de uma hora eu tento parar para não ficar tão grande. Na unidade 4, nós vamos falar de instituições, três artigos também que eu acho bem interessante. Nós vamos começar com um clássico do Acemoglu, que é sobre instituições e nível de renda, não é bem crescimento, e eles vão lá nas origens coloniais de cada país, bem no espírito lá do livro deles, Porque as Nações Fracassam. Depois nós vamos pegar um outro artigo clássico, esse aí não é tanto, esse aí não tem a parte empírica muito forte, mas é um artigo importante para a gente entender um pouco aqui, para falar de América Latina de novo. A gente tem um interesse em América Latina, que é um do Dornbusch e do Sebastian Edward, onde eles vão falar de populismo macroeconômico, e nesse artigo eles vão sugerir que tem um ciclo de crises, de populismo, de políticas ruins e políticas boas. E aí nós vamos discutir isso com um texto do Easterly, eu não lembro quem é o outro autor agora, peço desculpas, que vai exatamente fazer essa discussão, se crises e como é a relação entre crises e políticas e mudanças de política, como é que isso funciona, na crise que a gente muda de política, como é que se dá essa relação, aí sim usando econometria. Na parte prática, a próxima unidade vai ser variáveis instrumentais. Essa é a chave para a próxima unidade, que vai estar exatamente em cima do artigo do Acemoglu. Nós vamos ver como reproduzir o artigo usando o R. Então, agradeço de novo a atenção de vocês. Até a próxima rodada, até o próximo vídeo. Muito obrigado. Até lá.